Realizado ali pelo árbitro Adalberto Movese, o Marcondes. A bater forte ali, bateu direto pro gol, explodiu na trave, vai entrando. Gol! É do Botafogo! Cristiano Alagoano! Na cobrança de falta, com perfeição do zagueiro Marcondes. Um minuto de bola em jogo. Marcondes na cobrança de falta. Olha só a pancada do Marcondes. Essa bola explode no poste. Esperto ali. Senso de colocação. O artilheiro chegou junto. O Cristiano por outro ângulo para você nessa imagem. De frente para o gol ali. Não achou nada. O goleiro do Campinense, Cristiano. Um minuto no primeiro tempo. Um para o... E aí, olha só. Nessa nossa imagem recuperada, como tomou posicionamento o Marcondes, perna direita nessa bola, mas acertou uma pancada, viu? Tentou chegar o goleiro. Marcondes, autorizado pelo árbitro. Partiu Marcondes, um foguete, pegou, largou o goleiro. De novo Pantera para fazer a defesa. De novo Marcondes, de novo Cristiano Alagoano, hein? Pelo lado direito vem Botafogo. Cristiano. Esse chute aí, ó, golar, 1-1. De novo Ipiranga no ataque. Depois da confusão ali, o Marcone colocou pra dentro. Ipiranga 2. Prepara-se para cobrar a falta pelo Ipiranga. Correu Marcone para a bola. Bateu! Goleiro Léo definiu!